já volto lá no meu chão. Rapaz, e agora? Ele vai enganchar aqui no mato aqui. Enganchando, tô falando. Vou quebrar minha vara. E agora? Um bicho fedorento. E aí galera, ó. Pegou o cargo no anzol, já era, viu? Pode ter que trocar o anzol, ó. Vou ver se eu consigo tirar ele aqui e jogar na água de volta. Hã? Tomara. É azar demais o cara pegar um cargo, viu? Trairona bonita, trairona top, rapaz. Aqui tem traíra, aqui tem traíra, pessoal. Aqui tem traíra, ó. Vendo aí, ó, bichona.
Vem pra cá, neném. Aí, ó. Ó, pescaria de traíra no pôr do sol. É aí, pessoal. Pescaria de traíra no pôr do sol. Muito boa, hein? Se cedo. Outra trairinha tá puxando. Tá puxando. Aí, galera. E outra trairinha, ó. Isso aqui não é tão grande, não, galera. Vendo, pessoal? Opa! Vem cá, bichinha. Vem cá. Vem cá, trairinha. E aí, galera, ó. Trairinha no pôr do sol. Pescaria de traíra no pôr do sol. Sensacional, hein? Ó, galera, tá puxando, ó, galera. Ó, galera. Tá puxando. Tá puxando. Outra trairinha. Opa, escapulei. Vem cá, neném. Quase saindo da boca. Vem cá. A varinha é mole, não pode puxar de vez. Oh, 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 cadê a traíra? Opa! É. Trairinha na expulsão aqui, ó. Top! A vara é mole, não dá pra puxar de vez. Aí o mato, não deu tempo de gravar não. Cadê esse? Aí no mato aqui, galera. Tá em algum lugar aqui, cadê ela? Cadê ela? Ela tá aqui dentro. Bom, essa bicha enfiou aqui dentro do mato. Vamos, cadê ela, galera? Ela aqui, ó. O rabo dela aqui, aí, ó. Tá dentro do mato, galera. Outra, mais outra, mais outra, mais outra trairinha. Trairinha, outra ativa, vendo? No pôr do sol, galera. Ó, no pôr do sol, ó. Trairona, tá vindo adoidado. Oi, olha. Aí, ó, galera. A miçangazinha aí, ó. Essa miçangazinha chama bem a atenção da traíra. Que ela fica mexendo. Trairinha média, ó. Boa. Top, top, top. A bocona dela, ó. Olha os dentes. Dente afiado, rapaz. É isso aí, bora, bora. Acompanha nós aí, galera. Bora, bora. Essa é grande, pessoal. Olha, pessoal, a vara. Essa é grande, pessoal. Essa é grande. E agora, enganchou ali no mato. Essa é grande, pessoal. Ixi, peraí, pessoal. Peraí, vou ter que soltar a vara aqui e pegar lá. Ó, pessoal. Ó, pessoal, essa é grande. Essa é grande, pessoal. Essa mereceu um likezinho de vocês aí, ó. Ó. Essa é bruta, hein? Essa é bruta. Vou colocar ela no chão aqui, ó. Essa é brutona. Olha o tamanho dessa traíra.
Opa, puxa. Olha. Calma, aí. Essa é grandona. Ah, bicho novo está vindo, que vem com gosto, viu? Essa é grandona, galera. Poção comprida aqui, sem fim, esse poço. É isso aí, acompanha aí. Olha. Ó, pessoal, só dá dando tempo, cair na água. Ó, outra botona. Ó, outra botona, pessoal. Ó, outra botona, pessoal. Ó, outra botona. Ó, outra botona. Opa. Opa, opa. Opa. Opa, cadê você? Ah, tá na mão. Tá na mão. Tá na... Opa. Outra bitela. Rapaz. Linda. Linda, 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 linda. Outra bitela aí, ó. Ação total. Não dá pra não... Ó, pessoal, não dá pra mim fazer a filmagem aí da visgada, porque se deixar o celular ligado muito tempo, acaba caindo a bateria e aí fico sem fazer os vídeos, entendeu? Mas deixa o seu likezinho aí e acompanha nós aí. Bora, bora. Aí, pessoal, tem outra puxando, pessoal. Outra puxando aí, pessoal. Ah, pessoal. Ó, tá escuro já, mas dá pra ver ali, ó. Que é pequena, isso aqui não é grande não. Essa é pequena, pessoal. Opa, opa. Essa é pequena. Essa é pequena, pessoal. Outra trairona ali, pessoal. Outra trairona. Outra trairona. Essa é grande, ó. Ó, pessoal. Olha o tamanho da bodega. Olha o tamanho dessa traíra aqui, pessoal. Ó. Agora à noite só tá saindo traíra bruta. É, pessoal. Só trairona. Essa tem uma lista, ó. Ela tem uma lista preta no meizinho, ó, galera. Trairona bruta. Deixa eu pegar ela aqui, pessoal. Opa! Bicha, tá violenta. Tá violenta. Violenta. Tá na mão, bichinha violenta. Tá na mão. Ô, lugarzinho bom esse cantinho aqui, viu? Esse lugarzinho aqui é bom demais, viu? Esse lugarzinho aqui agora. Eu peguei a maior que eu peguei foi agora, ó. A maior que eu peguei foi agora. Traíra de umas 400 gramas. Peguei agora. Lugarzinho é bom demais, rapaz, ó. Tamanho do tijolo. O anzol faz sair da boca dela. Aí, ó. Traíra aqui. Bonita. Bonita traíra. Oh, oh. A força que ela coloca. Bonita traíra.